E agora a gente passa então para a próxima pergunta, que é a seguinte: estou separada de fato do meu marido. Se eu sair de casa, eu posso perder os meus direitos? Então, a situação aqui é uma situação muito comum, né? Na realidade, eu brinco que é aquela questão do jeitinho brasileiro, né? A gente muitas vezes vive na informalidade. O brasileiro, de certa forma, até gosta de viver numa situação de informalidade. A gente toma as decisões e fica postergando muitas vezes as providências que são necessárias para juridicamente efetivar os nossos direitos, né, ou mesmo formalizar aquela situação que de fato já existe na nossa realidade. E a dúvida então é a seguinte: pelo que eu entendi, a pessoa já não vive mais como casada e quer sair de casa. Uma situação frequente também, né? Muitas vezes o desgaste no relacionamento do casal já vem de algum tempo. O marido e a mulher não vivem mais uma comunhão plena de vida, né? Já não tem mais aquela relação de afeto, já não vivem mais como um casal, muito embora ainda estejam vivendo na mesma casa. Às vezes dormindo em quartos separados, né? Cada um com uma rotina de vida diferente, e sempre surge essa dúvida. Às vezes chega um momento em que aquele contexto fica muito desgastante para todo mundo, né? Às vezes um contexto com brigas, com ofensas, na presença dos filhos, né? E aquele dia a dia, aquela rotina fica muito complicada. E aí chega um ponto que um dos dois fala: eu não aguento mais, eu quero sair de casa. E a questão que surge é: o fato de um dos cônjuges sair de casa gera a perda de algum direito? Qual que é a consequência de sair de casa quando aquela relação já não atende mais os seus interesses, né? Ou de alguma forma te causa algum dano. Então, antigamente, pessoal, falava-se muito no abandono do lar conjugal. Então, isso ficou no imaginário das pessoas. Muita gente tem medo. Nossa, o seu abandono vai caracterizar abandono do lar conjugal? Eu perco a guarda dos meus filhos se eu fizer isso? Eu perco os meus direitos patrimoniais se eu sair de casa? E a resposta é não, tá? O fato de você sair de casa não gera, a princípio, qualquer consequência no que tange a guarda dos filhos, né? A ser privado de conviver com eles. E até mesmo na questão patrimonial, né? Então, o que tiver sido adquirido pelo casal, o que for de seu direito pelo regime de bens que você escolheu, continua a ser seu direito, continua a integrar a sua esfera jurídica. Portanto, não há que se falar, a princípio, em efeitos deletérios, efeitos no regime de bens, na guarda, na convivência. Todavia, pessoal, nós tivemos uma inovação no nosso Código Civil, em 2011, que trouxe, que contemplou o chamado usucapião familiar. É uma situação bem pontual que pode eventualmente acontecer quando, de fato, a pessoa abandona o lar conjugal, abandona o imóvel que servia de residência para a família. Notem, não é a simples separação de fato, não é simplesmente sair de casa. É, na verdade, a pessoa que abandona, some e deixa o ex-cônjuge ou ex-companheiro vivendo naquele imóvel que era de propriedade exclusiva dele ou que era de propriedade exclusiva aí do casal. E dentro, então, dessa modificação do Código Civil, o legislador, no artigo 1240-A, estabeleceu que a pessoa casada ou que vivia em união estável e que abandonar esse imóvel por um período de mais de 2 anos, não, olha, presta atenção, a pessoa sumiu, não deu notícia do paradeiro, não adentrou, não ajuizou a ação de divórcio, a pessoa simplesmente some
deixa o outro cônjuge, né, no, com a exclusividade, exercendo com exclusividade a posse do imóvel, não reivindica nada referente a essa situação. Passados 2 anos, se o imóvel tiver até 250 metros quadrados, aquele cônjuge que permaneceu no imóvel terá direito a buscar, através da usucapião, a aquisição da propriedade que pertencia a outro cônjuge, aquele que abandonou, tá? Todavia, esse direito só será assegurado uma única vez, tá? Então, é uma única vez que essa pessoa poderá se valer da utilização, né, dessa prerrogativa. E além disso, essa pessoa que pleiteia essa usucapião familiar, ela não poderá ser titular de outro imóvel, seja urbano ou rural. Então, é um pré-requisito. Se essa pessoa que permaneceu na posse do imóvel tem outros imóveis, sejam eles urbanos ou rurais, ela não poderá fazer uso dessa prerrogativa constante no artigo 1240-A do Código Civil, tá? Então, regra geral, eu não perco direitos patrimoniais. Eu não perco minha meação no carro, eu não perco a minha meação nas cotas da empresa, eu não perco a minha meação no sítio. Mas, num contexto em que essa pessoa abandonou o lar, sumiu, não tomou nenhuma providência, ela era proprietária de parte do imóvel, a lei permite que, com relação exclusiva a esse imóvel, que era destinado à residência do casal, aquele que permaneceu por mais de 2 anos, exercendo com exclusividade a posse, né, tem esse direito a adquirir a propriedade através da chamada usucapião familiar. E um outro ponto importante que a gente precisa colocar a respeito da separação de fato é que, uma vez que você saiu de casa e que está ali de fato evidenciado o término daquela convivência enquanto marido e mulher, cessam os efeitos patrimoniais do casamento. Cessam também os deveres de o dever de fidelidade, né, e de vida em comum no domicílio conjugal. Então, jurisprudencialmente, doutrinariamente falando, a separação de fato antecipa os efeitos do divórcio. Ou seja, na data em que você de fato deixou aquela residência, que você deixou de viver com outro cônjuge, ali é feito o recorte. Ali é considerado como o marco final da produção dos efeitos patrimoniais do casamento, tá? Então, se uma vez que você saiu de casa, você vier adquirir um automóvel ou seu marido vier adquirir algum bem, um imóvel, por exemplo, a partir dali, dos bens que foram adquiridos daquela data da separação de fato para frente, não haverá comunicabilidade patrimonial, exceto se aquela aquisição foi feita com recursos e foram adquiridos, que foram poupados durante a relação de casamento, tá? Então, só para a gente resumir, perco os meus direitos caso eu saia de casa? Resposta: não. Você vai ter o direito à guarda dos filhos, você vai ter o direito a continuar a conviver com os filhos, você vai ter o seu direito à meação reconhecido. Se você necessitar de alimentos também, você poderá pedir alimentos, se tiverem preenchidos os requisitos legais, né? Não havendo que se falar em uma discussão de culpa porque a pessoa saiu de casa, tá? Com atenção especial para essa possibilidade da usucapião familiar prevista no 1240, que vale tanto do Código Civil 1240-A, que vale tanto para a união estável quanto para o casamento. Se você gostou desse vídeo, não deixe de deixar o seu like, de curtir, de compartilhar, né, com seus amigos, com seus colegas, nas suas redes sociais, né? E além disso, se inscreva aí no nosso canal. Todas as sextas-feiras eu estarei aqui respondendo dúvidas sobre o direito das famílias e das sucessões. Muito obrigada, né, a todos vocês que nos acompanham, que deixam aí seu comentário, que incentivam para que nós possamos dar prosseguimento, né, a esse projeto importante de difusão do conhecimento. A nossa última dúvida de hoje é a seguinte: sou casada, temos apenas um imóvel como patrimônio. Se o meu marido falecer,
eu tenho o direito de continuar a viver no imóvel?